Companheiros e companheiras de luta de paz da cidade de Tocantins, eu estou muito feliz com esse ato de lançamento das candidaturas do nosso companheiro José Xerente, do GEAM, para prefeito e vice-prefeito da cidade de Tocantins. O meu abraço para todos os participantes e os nossos candidatos, tanto a vereador quanto a vereadora. Eu espero que vocês façam uma boa campanha. É muito bom ver as comunidades indígenas participando do processo político, ajudando a melhorar a qualidade da política. Já não são mais os povos indígenas pedindo àqueles que não têm compromisso com eles para que façam alguma coisa por eles. São eles que estão propondo e fazendo alguma coisa para melhorar a vida da cidade, do município de Tocantins. Que vocês possam discutir saúde, educação, moradia, transporte, geração de emprego, ética na política, participação popular. Eu desejo que vocês façam uma boa campanha e contem sempre comigo.